Esse vídeo vai te ajudar a esclarecer uma dúvida muito comum entre os apostadores. Vamos supor que você acabou de fazer seu cadastro na Betway para receber nosso bônus de boas-vindas. Você fez tudo certinho. Sinalizou a opção de que gostaria de receber o bônus assim que fez o cadastro e também realizou seu primeiro depósito via Pix. Mas e agora? Bom, vamos lá. Depois que tiver feito seu primeiro depósito via Pix, você deve ter visto o valor do seu depósito aumentar, certo? Mas este valor extra ainda é um bônus, ok? Você precisa seguir algumas etapas para transformar ele em saldo. Então anota aí como faz. Primeiro, é legal saber que você tem até 7 dias para completar todos os pré-requisitos a seguir. Outro ponto importante. Dentro desse período de 7 dias, você precisa apostar pelo menos 6 vezes o valor do bônus recebido. Por fim, essas apostas precisam ser feitas em odds de 1,75 ou mais. E aí, anotou tudo? Bem fácil, né? Aí quando completar as regras que mencionamos, você finalmente poderá usar o seu bônus como desejar, seja para fazer um saque ou se divertir ainda mais na Betway.